私は選ばれた宇宙の独裁者だ。私はこの地球が欲しい。E a sua como está, hein? A chapa acusa visibilidade zero. É, uma nuvem negra cobrindo a cidade. É. Sim, negra e agourenta. Como o prenúncio de uma tragédia. Ai, Kenji, lá vem você outra vez dando-me de profeta do apocalipse. Desculpa, eu vou ficar de boca fechada, tá? Cara vivo, sempre fica com a garota. Isso porque as mulheres são doidas por cara meio pirata. Oh, sim, é. Ele que se cuida. Olhe para o céu! Mandíbulas da Morte. Primeira parte. Ei, a nuvem desapareceu. Não dá pra acreditar, hein? Parece mágica. Deixa a mágica pra lá e vamos bater umas fotos. Não é mágica nada, deve ser outro truque do nosso amigo Dr. Gore. Hã? Voltou o profeta do apocalipse, desculpa. Você prometeu. E você não esquece. Está acontecendo algo de muito estranho. Aquela névoa não pode ter se dissipado sem mais nem menos. Excelente! Meu fiel Caras, você terá uma recompensa de honor. Que brincadeira mais besta é esta? Respiramos ar puro. Pois é, o céu limpou de repente. Não é formidável? Oh. É verdade. Limpou completamente. Esse céu limpo é um absurdo. Como assim, Kenji? O que teria limpado o céu se não tem vento? Acho melhor a gente entrar e recorrer ao novo computador em vez de ouvir o cabeça de vento, se é que entender, né? Cuca fresca. Pronto, senhor. Leitura estranha. O que fez a névoa sumir, então? Se não foram causas naturais? Não sei. Uma causa artificial, não temos dados ainda. Aham. Muito obrigado. Causa artificial. Esquisito. Muito estranho. Não dá pra entender. Agora ele deve estar por trás disso. Tenho certeza. A névoa está contida na cápsula. Estou retornando, missão cumprida. Caras, eis um concentrado da névoa. É uma arma letal e pode ser usada para aniquilar a humanidade, mas preciso testar uma última vez antes de aplicá-lo. Vá! Ah!
Subindo. Vamos, vovô, vai subir. Se prefere ir a pé, o problema é seu. Voltou. Ora, em Tóquio é sempre assim, garoto. Pois é, não tem jeito. Muito estranho, chefe. Tem uma nuvem negra se formando sobre o prédio do Ministério. Divisão de Pesquisa de Poluição. Como é? Chefe, a sala do computador do Ministério está totalmente ocupada pela névoa. Não é possível. Um dos homens está muito mal. Vamos lá. Sim, vamos. Não dá para entender. A densidade do resíduo da névoa é a maior que eu já vi. É como era antes de se dissipar. Parece absurdo, mas é como se toda a névoa sobre a cidade estivesse concentrada aqui nesta sala. Não, isso não faz sentido. Às vezes a realidade é mais estranha que a ficção. Considerando o teor de poluentes que ele recebeu, é um milagre que ainda esteja vivo. A condição dele é gravíssima, de fato. Se a nuvem de poluentes crescer mais, poderá facilmente destruir as civilizações do futuro. É. Fique tranquilo, Nakaya. Você vai ficar bom. Eu não posso respirar. Tente ficar calmo. Minnie, é melhor levá-lo a um hospital. Ele precisa de tratamento, não de cafuné. Será que gamou de novo, é? Ah, não mexe. Doutor, quais são as condições dele? Ainda não tenho muita certeza. Observe. Não! Fica apavorado no escuro. É estranho. É uma situação bastante incomum, sabe? Tanto o corpo quanto a mente foram afetados. Quais são as chances de recuperação? Não posso dizer nada ainda. Não há registro algum, nenhum precedente para este caso. Temos que aguardar com esperanças, é só. Rezarei por você. Spectreman, ouve-nos. Deves trazer o homem a nós imediatamente. É urgente. Nakaya, seria útil a voz? Seu sistema nervoso ficou seriamente afetado pela inalação de poluentes da névoa liberada pelo Dr. Goleman. Precisamos dele para estudar os efeitos dessas substâncias tóxicas em seres humanos. Aí então poderemos derrotar Goleman e frustrar-lhe os planos de conquistar a Terra através da contaminação do ambiente. Deves, pois, trazer Nakaya a nós imediatamente. Não há outra solução. Cumpre a ordem já. Mas não posso. Não até que ele concorde. Já tens tuas ordens, Spectreman. Obedece. Obedecerei. Se tiver chance de sobreviver. Acatarás a ordem, Spectreman. Não fazemos isso por nossa vontade, mas Nakaya representa um sacrifício necessário para o bem da humanidade. Vai! Não precisa ter medo. Agora tente dormir um pouco. Isso.
Seja um bom menino. Até parece a mãe com o filhinho. Spectreman, precisamos estudar o efeito dessas substâncias tóxicas em seres humanos. Nakaya representa um sacrifício necessário para o bem da humanidade. É loucura. Não farei isso. Hã? Você falou alguma coisa? Só estava pensando. Hã? Você vai ficar bom, Nakaya. Vai ver. Ninguém vai machucar você. Fez as pesquisas que o senhor mandou, Dr. Gori. E os resultados que obtive são deveras interessantes, como poderá ver. Usei o computador dos terráqueos e o programei para saber o que mais causa aversão a eles. Aqui está. Baratas. Baratas. Baratas, é? Criaturinhas estúpidas, sim, mas uma delas irá servir bem aos meus propósitos. Pegue uma, Caras. Coloque na câmara de ensaio. Mecanismo de controle. Faça a ligação, Caras. Fruto do meu gênio, eu o batizo Mega Ortopirus. Um, dois, três, acorde, bela adormecida. Por favor, tente dormir, Nakaya. Você precisa. Eu tenho medo, Minnie. O médico me assusta. Eu continuo vendo coisas e, quando escurece, eu fico apavorado. Eu estou em farrapos. Tenha calma. Procure não pensar nisso, tá? Já sei. Vou te falar da cidade onde eu nasci. É linda. Fica no interior. O ar lá é puro e tem flores por toda a parte. E lá a gente tinha até uma pequena horta em casa. Queria tanto voltar lá um dia. O que mais quero é voltar à minha cidadezinha um dia. Com meu marido e meus filhos. Você é um anjo. Me ajudando a me recuperar, eu quero retribuir a você um dia. Talvez depois que eu ficar boa, a gente pudesse ir à sua cidade. De repente, eu não sinto mais medo. Obrigado, Minnie. Não tenha medo, Nakaya. Você vai ficar bom. Vamos, calma! Pare! Vamos, calma, rapaz, calma! Pensei! Vamos! Calma, relaxe-se. Vai, fique quieto. Isso. Obrigada, Kenji. De nada. Você ficou bancando a enfermeira com Nakaya. Você é um anjo. Mas não precisa ficar tanto tempo com ele, Minnie. É um caso interessante, mas... Não é apenas um caso para mim, Kenji. Ele é um bom rapaz e acho que precisa de mim. Só... a cidadezinha. Escuro. Céu azul. Vá descansar um pouco. Deite-se ali mesmo. Eu cuido dele, não se preocupe. Posso confiar em você? É claro, menina. Não vai fugir de novo, não? Pode contar comigo. Agora vai descansar, vamos? Tome conta dele. Pode deixar. Hã? Me
Meu Deus, ele sumiu. Kenji, acorda! O quê? Acorde! Vamos! As ordens! Inspector May aguarda vossas ordens! Pelo amor de Deus, pare de brincadeiras! O Nakaya sumiu! Sumiu? Atrás dele! Você, hein? Traga-o de volta! Nakaya! Inspector May, não trouxeste Nakaya até nós. Erraste em nos desobedecer. Ele deixou o hospital e partiu em direção à cidade onde nasceu. Precisas encontrá-lo, e depressa, para trazê-lo a nós sem mais delongas. Há muito em jogo, Spectrum. Tens tuas ordens. Vai, obedece. As ordens. Espera, Spectrum. Pouco sabemos ainda dos novos planos de Gore para destruir a cidade. Ele está mais ardiloso do que de costume. Deves te manter alerta para qualquer informação que possa ser útil e estar preparado para qualquer eventualidade. Entendido. Não te esqueças. Precisamos de Nakaya para analisar os efeitos tóxicos daquela nuvem em seres humanos. Não nos falhes, Spectreman. Não nos falhes. Não posso levá-lo para mim. Não, eu não posso. Só o lago. Que maravilha. Nakaya! Nakaya, espere! Oh, que bom, Kenji. Deu tudo certo dessa vez. Uhum. Foi ótimo. Vamos. Vamos, vamos embora. Ah, Kenji, me ajude aqui com ele. Vamos. Terráqueos. Vá pegar o carro. Eu cuido dele. Tá certo. Aguente a mão. Vamos lá. Tá tudo bem? Tá, sim. Agora eles vão ver. Pega ortópteros e mate, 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 destrua, arrase tudo, mate, mate. Meu Deus do céu, a escuridão outra vez. Eu tenho que sair daqui. Calma, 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 não caia, por favor. Espere! Calma! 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 É o Dr. Gore, não há dúvida. Spectreman, é uma ordem. Transforma-te já. Não há tempo a perder. Transforma-te já. Sim, as ordens. Spectreman!
Spectreman! Pega o Topterus, pega o homem e vai em frente. Mine! Ah, socorro! Socorro! Na caia, não! Espectre-me e ajude-o! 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 Não adianta reagir, Spectreman. Esses terráqueos agora pertencem a Gore. Esqueceste as ordens, Spectreman? Deixa a moça entregue ao destino. Não podes ajudá-la agora. Precisamos de Nakaya. Salva-o do monstro e traze-o a nós. Agora! Ai, socorro! Ai, por favor! Socorro! Eu não quero morrer! Ai, socorro! Ai, por favor! Socorro! Eu não quero morrer! Não posso deixar que Minnie caia nas mãos do Dr. Gore. De alguma forma, preciso salvar os dois. Eu preciso. Gore no hanatta kaiju Gokinosaurus ni tsuresarareyou to shiteiru Nakaya seinen. Kyoubou naru Rani, Rie made ga tsukamatte shimatta. Sa, dou suru Spectreman? ライオン、攻撃の時が来た。 私は科学者、宇宙で。